Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal. Faço todos os dias esses vídeos aqui para a galera que está no EAD Sheik Trades. Nosso EAD é o maior EAD do mercado financeiro do Brasil, é www.shaketradesoficial.com.br. Entra aí, assiste os vídeos, tem mais de 100 vídeos aí gravados, com algumas estratégias, conceitos, tudo que você precisa aí para se comportar legal no mercado. Assiste os vídeos primeiro e depois a gente vai para o mercado, acompanhando o mercado todos os dias, até meio-dia. E extraindo aí o que dá para a gente extrair do mercado sempre. Sempre com mais tranquilidade, entendendo o risco e buscando o nosso dinheiro de todo dia. Vamos começar aqui com o mini índice, tá? Vamos dar uma olhada aqui nesse mini índice hoje, como foi. Mini índice hoje aqui, começou nesse candle aqui, tá? E a gente teve o quê? Possibilidade de venda nessa região aqui, tá? Quem esperou aqui ou fez uma compra com stop curto, tá? Curto mais ou menos, né? Porque é consolidação, ou um stop aqui, ou uma venda, esperava aqui para fazer uma venda nessa região, tá? Parcial, venderia de novo, parcial, não deu, né? Estopava, venderia de novo e vinha com o preço, vinha sempre fazendo parcial aqui, para vir com o preço buscando essa região aqui, tá? Tradezinho legal aqui nessa venda, tá? E depois ele fez o quê? Rompeu linha de tendência, deu a compra aqui, tá? Alvo aqui, isso aqui a gente pegou junto com o pessoal na sala, tá? E depois ele deu mais uma porrada de alta aqui, ele não rompendo, né? Ele ficou dentro do gatilho aqui, né? Não rompendo, aqui eu botei essa linha e essa linha aqui para a gente trabalhar. Então ele veio desse ponto a esse ponto e deu bem legal, tradezinho bem legal essa venda aqui, tá? Depois no final do dia, oscilou, mas daí a gente já não estava mais no mercado, né? A gente já faz o nosso, sai fora, né? E deixa o resto aí para manada se matar aí no mercado. Tem que, sabe, tem que ser friamente assim mesmo, e quem quiser entender assim, entenda o quanto antes, para você não ser o cara que fica o dia inteiro tomando pau no mercado. Eu sei que tem uns caras que falam que você tem que ficar ali operando o dia inteiro. É tão engraçado que alguns analistas no passado falaram que você tinha que entrar e ficar pouco exposto. E agora alguns caras de ações, principalmente caras que estão desesperados para vender curso de ações, eles falam que agora o mercado tá bom, você tem que sair do mercado. Sai, faz sua meta e sai, cara. E vai por mim, que aí você vai ser um cara consistente, que vai crescer teu capital e que daí vai viver disso e não vai precisar fazer qualquer outro tipo de coisa para viver de mercado, tá? Aí você vai ficar tranquilo aqui, vivendo do mercado, fazendo grana, ficando feliz, economizando tua grana, de boa, ou torrando do jeito que você quer, tá? Mas se você se planejar, você vive tranquilamente do mercado. O que que a gente tem aqui? O mercado aqui, né, deixou um gatilhozão aqui pra gente, tá? Nesses pontos aqui. O que a gente tem, vou até tirar esse ponto aqui, ó. Esse ponto não interessa mais pra gente, tá? Essa resistência aqui a gente já tem marcada ali. O que a gente tem para esse mercado é a seguinte situação aqui, ó. O mercado ficou aqui praticamente no meio. Temos um suporte forte aqui, uma resistência aqui, tá? Então a gente tem a seguinte situação aqui. O mercado, se não aguentar romper esse ponto, ele volta nesse ponto aqui, pode trabalhar aqui, voltar nesse fundo, tá? Voltar nesse fundo aqui, é uma das possibilidades, seguindo a tendênciazinha aqui, fazendo um canalzinho, tá? É uma das possibilidades. Outra possibilidade que a gente tem é esse mercado rompendo essa linha de tendência, volta a trabalhar aqui, tá? E volta no meio aqui, ó, tá? Essa é uma das outra possibilidade que a gente tem, ele volta a trabalhar aqui, tá? Algo nesse sentido, ele pode trabalhar até esse meio aqui, voltar nesse ponto e voltar trabalhando aqui também, aí trabalha nessa região aqui, tá? Atenção para esses pontos, se ele chegar a romper esses pontos, a gente segue com ele, tá pessoal? Se chegar a romper esses pontos, seguimos com ele, tá? Seguimos com ele aqui para buscar acima aqui, tá bom? Praticamente algo nesse sentido aqui, né, que a gente vai fazer aí. Aqui é no 131, não, aqui é mais baixo, aqui, ó. Aqui é nesse ponto aqui, ó. Aqui nesse ponto aqui, ó, vou ajeitar aqui para vocês, que ficar no ponto certo, né? Aqui, ó, nessa região aqui, ó, nessa região aqui, para ficar exato no ponto. Tô vendo que tá um pouco acima aqui. Aí, vou deixar aqui. Show. Já nessa região aqui fica um ponto certo de teste aqui, fica legal. Vamos dar uma olhada no dólar para ver como que foi, o que que a gente tem nele. Ah, outra coisa, pessoal, treinamento presencial, tá aberto as vagas. As inscrições aí no site www.shaketradesoficial.com.br. Só clicar lá, nosso último treinamento presencial, para você que quer participar aí e fazer parte aí desse treinamento e estudar e aprender a alavancar a conta, fazer grana nos pontos corretos, aprender a tomar stop no ponto certo, fazer tudo bonitinho, do jeito que você nunca pensou que você poderia fazer, tá? Isso aí é tirar a cegueira mesmo no trade, fazer o trade bem legal. Então vai estar abertas as inscrições aí, tá? Já estão abertas, já tá metade das vagas completadas já. Pessoal falando de boleto e tal, tem umas pessoas que tiraram o boleto, tá garantida a vaga, só tem que esperar, né? A gente vai espera uns 3 dias ali, né, tal. Daí eu vou passando para vocês aí, conforme vai acontecendo as coisas, eu vou passando as informações aí para vocês, tá? Tô tentando aumentar o lugar ali, porque tem um lance aí de restrição ali, então a gente tá tentando ver um negócio maior ali para ficar legal e todo mundo poder participar. Tá bom? Mas eu vou avisando vocês, é só chegar ali no link, eu vou deixar o link na descrição, nos comentários aí, para vocês aproveitarem aí, tá? A galera fica me perguntando o tempo todo isso aí. Então vamos dar uma olhada aqui no dólar, como foi hoje esse dólar. O mercado ficou consolidado, eu marquei esses pontos aqui, ó. O mercado veio buscando esses pontos, trabalhando nesses pontos, tá? Consolidou aqui, o mercado ficou consolidadinho aqui, tá? E eu vou fazer o seguinte aqui, ó. O mercado abriu aqui, ó. Deixa eu pegar aqui a abertura desse mercado aqui, ó. O mercado abriu aqui, tá? Abriu e já rompeu fundos e veio embora, tá? Já veio, a gente já fez um trade aqui, né? Um trade aqui, aí a gente aguardou ele voltar tudo aqui, deu meta aqui nesse ponto aqui, cravou esse ponto aqui, ó, bateu nossa meta, tá? Então a gente pegou esse trade aqui, tá? Botei um trade na sala, eu botei um trade, o preço nos pontos aqui, ele bateu, mostrei como que uma abertura deveria agir ou não, tal, para a galera aprender, tá? Para a galera ir se soltando no mercado, entendendo como às vezes a gente ser mais técnico vale a pena para ganhar dinheiro, tá? Mostrei como que faz. Então aqui a gente teve essa compra e depois o preço deixou aqui ele deu uma entrada aqui, uma comprinha, não chegou a bater 80, né? Chegou no 79,95, tirou algumas ordens aqui, a partir desse ponto aqui, abaixo do 78 aqui já era venda, tá? Abaixo do 78 era venda e vim com ele, parciais aqui nesse ponto, e aí deixava rolar, tá? Para vir buscar exatamente no ponto que a gente sinalizou ali que ele ia vir buscar, tá? E depois ficou lateralizando, voltou no meio e ficou de lado. O que a gente tem para amanhã no dólar? No dólar amanhã é o seguinte, pessoal. O mercado pode trabalhar, a gente tem aqui, esse aqui é o meio do movimento, né? Então, se ele romper esse fundo, a gente vai vir buscar esse ponto aqui, tá? Pode continuar a tendência, ou ele voltar a trabalhar nessa região aqui, ó. Voltar a trabalhar nessa região aqui. Outra situação aqui é ele rompendo aqui esse ponto, tá? Ele já pode vir buscar esse ponto aqui, tá? Ficar trabalhando um pouco aqui, buscando esse topo, ou quando ele romper esse ponto aqui, trabalhar aqui, ele pode segurar aqui e imediatamente voltar nesse fundo, tá? Imediatamente voltar nesse fundo e depois poder trabalhar novamente buscando a alta, tá? É uma das possibilidades que a gente tem nesse mercado aqui para amanhã. Se ele romper topos e romper esse ponto, a gente segue tendência de alta, se não, a gente vai ter mais um teste aqui, pode vir até um pouco mais aqui abaixo aqui nessa região aqui, se ele ultrapassar essa região aqui, Tá? Se ele vir aqui, a gente pode vir aqui um pouco mais, tá? E ele fica nessa região aqui, na zona de proteção aqui, tá bom? Continuando, a gente vai com ele, mesma coisa o índice, se de repente sair e continuar a tendência, a gente vai com ele, sem problema nenhum, a gente vai orientando vocês aí. Beleza, pessoal? Um abraço para todo mundo e beijo chão de Campo Grande, que esse vai ser top demais, hein? Galera animada, galera do treinamento, vai ser muito top, esperando todo mundo aí. Muito massa, pessoal. A galera já tá inscrita, é bem legal. Então vai ter bastante gente aí pra gente fazer network, o lugar é legal e vocês vão gostar bastante, vocês vão aproveitar bastante, vocês vão crescer bastante no trade, tá? A gente faz de tudo aí pra puxar a galera pra cima com força mesmo, pra tirar, né? Começar a ver o outro lado do negócio, começar a ver o dinheiro do negócio e não ficar nessa fase, essa fase que parece que nunca vai passar. Nessa fase que você gira e parece que nunca vai passar, nunca vai sair do lugar, tá? Mas para isso tem que botar tudo em prática, executar, fazer legal, tá? Prestar atenção e passar da forma mais tranquila possível para vocês. Já vou soltar o material para vocês assistirem, vocês estão inscritos aí, já vou passar o material aí para vocês já irem pegando os conceitos básicos aí para a gente chegar bem legal aí no presencial e arrebentar. Tamo junto, abraço e até amanhã, pessoal. Valeu por assistir o vídeo e até a próxima. Valeu.